O Senhor escolheu para a plenitude do sacerdócio e abrindo seu tesouro acumulou de bens. Ó Deus, que cuidai do vosso povo com indulgência e governais com amor, dai pela intercessão de São Gregório Magno, Espírito de sabedoria, aqueles a quem confiaste, o governo da vossa igreja, a fim de que o progresso das ovelhas contribua para a alegria eterna dos pastores. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.